Seguimores. Oi, Seguimores, estou aqui para ensinar como você vai preparar a tinta Effecto Seal para colorir os fios brancos de uma sobrancelha. O que que você vai fazer? Segura aqui, Daiane. Essa daqui é minha assistente. Oi, gente. Essa daqui é a Brugueira. A Brugueira. Brugueira mesmo. Tá vendo? Nós vamos usar a tinta Effecto Seal número 3, que é castanho natural. Vocês vão usar um caroço de feijão. Vocês estão vendo, gente? É bem parecido, né? Com um carocinho de feijão, tamanho. É. Vamos ver se dá aí pro pessoal de casa ver. Acho que agora deu. Porque às vezes fica meio duro, né? Aí vocês tiram um carocinho de feijão e vão botar no drap, tá? Só isso é o suficiente. Aí vocês vão pegar a OX da Effecto Seal, 3%. Effecto Seal pode me patrocinar, hein? 3%. E vão colocar... Isso. 10 gotinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 gotinhas. Vão pegar o mixer. Ok, pessoal? Estão me compreendendo? Diz que sim, hein? Comenta aí, curte nosso vídeo. Curte, compartilha com as amigas. Siga a nossa página. Pega um draping, tá? Um draping. E... ó. E faz a mistura, tá? Virar aqui pra vocês verem. Tá dando pra ver? Tá. É, tô misturando aqui e vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Ela vai agora colorir uma sobrancelha com fio de branco. E a cliente que é maravilhosa, Divina Magda, Divina Márcia. Você é Magda. É, porque tinha uma novela com Divina Magda, Divina Márcia. Vai ficar divina por até 2 meses sem os fios brancos das sobrancelhas. Então, depois que ela dissolve bem, isso vai se transformar numa pastinha. Olha aqui a textura que ficou. Uma pastinha, tá vendo? Peguei aqui. Uma pastinha, ó. Uma pastinha. Deixa eu botar aqui no preto do meu vestido. É isso. E vai aplicar somente nos fios. Ela pode também aplicar em toda a sobrancelha. Ela vai colorir sobrancelhas e fios. Porém, nos fios ela vai durar até 2 meses. E nas sobrancelhas, por ela não ter uma pigmentação apropriada para isso, porque quem pigmenta as sobrancelhas, a pele, né? É a rena. Então, ela vai durar um pouco menos, ok? Então, para isso, ela pode estar usando uma rena para complementar. Isso se a cliente gostar de uma sobrancelha muito marcada. Mas se a cliente não gostar de uma sobrancelha muito marcada, ela só aplica a tintura da Effecto Seal, que ela já vai entregar um trabalho bem bonito. E é isso, pessoal. Um beijo. Até os próximos vídeos. Tchau!